Olá, Cassiano Bittencourt aqui, só para vocês saberem o que eu falo aqui, eu faço aqui pura e simplesmente a minha forma de investir, as minhas opiniões sobre investimento, não é de qualquer forma, modo, em geral, indicação de compra ou venda de qualquer ativo de mercado, do mercado financeiro. E agora o vídeo, valeu! Olá, Cassiano Bittencourt, pelo Visão do Estrategista, neste momento, para fazer a análise da Irani, uma operação que teve o ano contra ano, então a última análise no terceiro trimestre de 2022. A gente está justamente tentando trazer esses para frente. Tá? Produção principalmente de papéis de embalagem. Tá? Um delta ali de floresta e resinas. Vejo, como, claro, custo de oportunidade, como nas outras análises. Clabim tá? como opção é, contra versus a irani. Né? A gente tem a continuidade do que foi visto no ano contra ano, no terceiro trimestre 22. Tá? Com ainda mais abertura no spread de preço. Em alguma, part, em alguma parte ali. É, como resposta de uma piora proporcional maior no caso da Calvin, mas que vinha de uma base muito mais agressiva no ano contra ano. Tá? No segundo trimestre de 2022, a gente tem, no, na análise da Irani, tá? no segundo trimestre de 2022, a explicação aprofundada com um quadro comparativo entre as operações, justamente mostrando a continuidade da disparidade, evolução operacional e o preço dos ativos, tá? não. O desabono da Irani, tá como dito no mesmo período no passado, é, eu, eu só vejo assim um espaço entre as duas operações ali no que tange precificação que não, não, não faz jus, tá? Ainda havia espaço para a continuidade da evolução da Irani, que é o que a gente vê ocorrendo desde o, o do, do mesmo período no passado, terceiro trimestre de 2022. Tá? a questão é realmente o descasamento da precificação versus a Klabin, é, que nesse momento vai parecer justificável quando tiver o comparativo dos números, mas se você ver historicamente a evolução, você vê historicamente o que eu quero dizer na análise do segundo trimestre de 2022, você vê que claramente ele tem uma disparidade que não é válida. A Clabin tem uma piora, relativamente pior, porque vem de uma base absurdamente mais forte no terceiro trimestre de 2022. Tá a abertura da estrutura de acionistas na tela, justamente para dar uma base de quem é controlador, quem não é, isso a gente tem feito direto. Tá, o preço, ano contra ano, mostra ainda mais descasamento entre a precificação. Tá? A Clabim teve uma piora ano contra ano, relativamente mais relevante, mas, como dito, vem de uma base extremamente forte. Tá? Isso daí a gente consegue ver pelas análises da Clabim. Tá? Não vejo justificativa para esse spread no preço entre os ativos, para essa diferença gigantesca entre o preço dos ativos. Isso daqui não é de agora, isso aqui é a abertura, é o spread que teve desde a última análise. Esse spread vem acompanhando há bastante tempo, é maior do que isso. Tá passando, ao do Diligence, Com o resultado um pouco pressionado year-on-year quarter-on-quarter versus o período anterior e o mesmo período do ano passado. Tá o período anterior um pouco menos, mas mais versus o mesmo período do ano passado. A receita líquida com uma queda de 7,6% year-on-year, 3,4% de crescimento quarter-on-quarter quarter, versus o trimestre anterior, tá, para informação aquela Bing, foi uma queda de 20% year-on-year reforço aqui, o year on year versus uma base muito forte, tá aí 3% de elevação versus o trimestre anterior. A abertura da receita líquida por por segmento na tela, só para dar uma ideia, a gente vê que embalagens ali é bem mais forte, tá? EBITDA ajustado com uma queda de 2,9% year on year, 13,9% de crescimento quarter on quarter, a Clabim queda de 41% year on year, 1% de estabilidade né? Quarter on quarter a margem aqui vai a 32,7% versus 31,1% no mesmo período do ano passado. A Clabin com 31% neste trimestre. Tá? É, e aí, vindo ali para dar uma ideia da, do ano contra ano agressivo, vindo de 40%, se não me engano, 40%, 41% no mesmo período do ano passado. Lucro líquido aqui, valendo a abertura, tá? porque a gente tem vários não recorrentes aí. Tá? Então, tirando os não recorrentes ali, a gente tem uma queda de 25,9% ano contra ano. E um aumento de 4,7% versus o período anterior, então uma leve melhora. A Clabin, uma queda de 88%, 75% quando comparado com respectivos, ano contra ano e, quarter, é, e trimestre contra trimestre. Tá? A margem aqui vai de 17,4% da Clabin nesse período, em 5,6%. Como dito, deterioração trimestral da Clabin mais forte, tá? mas vindo de base muito forte no ano contra ano. Tá? com discrepância de preço vinda de longa data, então não é uma discrepância de preço que começou a abrir agora, essa abertura de preço Irani versus clabin vem de bastante tempo, tá? como demonstrado no vídeo do segundo trimestre de 2022. Tá? A alavancagem na tela, controlada, mas crescendo, tá? a evolução é, vem desde o mesmo período do ano passado, em 1,18 vezes a dívida líquida sobre a bit, tá? atingindo agora 2,10, crescendo paulatinamente, como a gente consegue ver na tela, está alinhado e deve melhorar com o final do projeto Gaia, que é o projeto mais forte que eles têm de investimento, aqui tá? agora está nos 10% finais aproximadamente, tá? ainda aí com mais ou menos 100 milhões de reais para gastar nesse projeto. Tá? E aí deve ter uma desalavancagem contínua natural. A Calabim vem com uma alavancagem de 3,2 vezes de dívida líquida sobre a 20, um aumento maior nesse trimestre pela questão cambial. Ali. Nada nada de, de, de discrepância ali da alavancagem em si, só vinculada ao dólar. A gente teve uma subida na moeda no trimestre passado, Acaba que no trimestre passado, nesse terceiro trimestre, acaba que, que afeta ali, é, negativamente a alavancagem. Investimentos, contra, contra os entrados, desculpa, na plataforma Gaia, mais detalhes na apresentação. Tá? Não vejo sentido em expandir muito aqui, a tá? execução física na tela. A apresentação da empresa lá no RI, no Relação com Investidores, tem vários e vários e vários detalhes disso aqui. Tá? Isso dito, vejo espaço para continuidade do crescimento operacional da Irani, tá? especialmente ali com o fechamento do projeto Gaia, que deve melhorar. A estrutura de capital está com reflexo positivo no preço do ativo, tá, mas a discrepância entre precificação de Irani e Clabin, na minha visão, não se justifica. Não é de agora, é de algum tempo. Já esse trimestre em especial faz parecer que tem justificativa, mas se você olhar o período completo, você vai ver que não, não, não faz sentido. tá? Mesmo com o operacional financeiro pontualmente, com pior evolução na Clabin nesse trimestre, tá, especialmente com investimentos de maior porte na Clabin, que devem responder a médio e longo prazo de forma mais agressiva. tá? Em um mundo com Clabin. Nesse preço, tá? Como opção, eu não vejo sentido na alocação na operação da Irani. Apesar da melhor, da melhor, é, do melhor, da melhor evolução ano contra ano aqui. Tá? E dúvida, dúvida? Dúvida sempre no Instagram, arroba com sim. Só ir lá falar comigo, não trago a pessoa amada, mas sempre tirando Dúvida e vai vale lembrar que quem aprende a pensar bolsa opera como mero detalhe. Um grande beijo a todo mundo e nos vemos nas análises aí. Valeu, galera. Beijão!